Vamos começar a nossa English class, a nossa aula de inglês. Então, ó, já sabe. A gente inicia a nossa aula sempre com material para fazer anotação. Então, já pegou o teu material? Então, let's go. Vamos lá? Gente, let's learn English and have fun. É o que eu desejo a você a partir de agora. Que nós tenhamos um aprendizado maravilhoso e que seja bem mais bem divertido, certo? Vamos saber qual é o tema da aula de hoje? Let's go. Tirinhas, é isso mesmo, gente? Vamos ver na língua inglesa como é essa formação se há esse gênero aí tirinha ou quadrinhos também, como a gente pode falar na língua inglesa. Bom, uma dica para vocês é a seguinte. Quando a gente fala tirinhas, que é em língua portuguesa, em inglês esse nome vai ter uma mudança, então não vai ser mais chamados de tirinha, mas vocês verão daqui a pouquinho. Bom, os objetivos de hoje. Separei apenas um que simplifica tudo, que diz o seguinte: é o de apresentar as estruturas para a elaboração das tirinhas em língua inglesa e também ó, mostrar de forma desculpa e também mostrar formas de interpretá-las através de palavras, chaves e imagens. Isso mesmo. Gente, quando a gente fala de tirinha, a gente lembra também do nosso, da nossa língua portuguesa, do nosso português. Que precisa se de quê? De imagem e precisa também de algo escrito. A gente sempre faz essa associação, certo? Quando a gente tem essas duas coisas juntas, essas imagens e essas palavrinhas, que a gente chama as imagens de a linguagem não verbal, a gente tem aí uma formação melhor e até fica mais divertido. A gente quer saber o que é que acontece na história. Então eu adoro tirinhas, eu adoro ler histórias em quadrinhos e eu acredito que você é em casa também. Mas vamos saber um pouquinho sobre o tema? Bom, como eu falei para vocês, tirinhas ou quadrinhos em inglês a gente chama de comic strips. Então, como é isso aí, como é formado? Gente, primeiro a gente vai saber o nome. O nome tirinha remete ao quê? Ao formato do texto, que parece o quê? Recorte de jornal. Então se você der uma analisada, as tirinhas são pequenos quadrinhos. Por isso que a gente pode chamar de tirinha ou de quadrinhos. Agora tem algo aí que a gente precisa tomar cuidado quando a gente fala tirinha e quadrinho, que você saberá daqui a pouquinho. Então, ó, origem. Como é que surgiu? A gente vai saber um pouquinho sobre isso aí, certo? Então, tirinha nos remete ao quê? Um recorte de quê? Do jornal. Tem a ver aí com o jornal, certo? Bom, agora, como eu falei para vocês, a gente precisa saber a origem. Se a gente trabalha algo, de onde veio, por quê, para que dentro da nossa língua ou da língua inglesa, porque a gente também estuda isso na língua portuguesa, Mas é isso? Bom, em inglês, a tirinha tem o mesmo significado, a mesma representatividade que temos na língua portuguesa, que é um gênero textual que surgiu onde? Nos Estados Unidos, gente. Então a gente vem logo aí trazer que ela é originária dos Estados Unidos. E foi o quê? Devido à falta de espaço, olha nos jornais, lembra aí que o nome remete a recorte de jornais. Então, o nome veio a falta de espaço aí nos jornais para a publicação de passatempos. Então, veio a ideia de criar-se tirinhas, que são historinhas que tanto podem ser, gente, é, com um vínculo aí, ou uma crítica política, pode ser também alguma crítica social, ou pode ser algo rotineiro, algo que acontece no nosso dia a dia. Certo? Bom, se vocês analisarem, eu já coloquei logo um exemplo aqui do lado. Então, olha bem essa tirinha, tá? Que nós temos aí, ela em inglês. E dá uma olhadinha também, como vocês podem observar, nós temos aqui ao centro, ó. A imagem que a gente chama de é, linguagem não verbal. Então a gente tem os dois, o primeiro e o último, com algo escrito, além da imagem, e temos também o do meio, que é chamado de linguagem não verbal. Mas nem por isso a gente deixou de saber o que está acontecendo nessa história, certo? A gente vai saber um pouquinho a interpretação. Bom, e aí a gente tem diferentes tipos. De gêneros textuais. Então, dentro da língua portuguesa, assim como na língua inglesa, a gente tem esses esses meios de procurar esses diferentes gêneros. E aí eu separei para vocês charges, cartoons e as tirinhas, que é o foco de hoje, o comic strip. Gente, são gêneros textuais de caráter o que? Humorístico. É aquele que leva humor, que deixa a situação mais agradável, mesmo que seja uma situação não tão confortável, tá? E, como eu falei, ela tem uma linguagem verbal, que é a escrita, e a não verbal, que é através da imagem, sem texto. E o texto escrito e as imagens, eles dão sentido a esse texto. Não precisa se ter para que o texto tenha sentido, para que você, leitor, consiga entender o foco ali, ou o que quer passar aquela ideia de humor dentro daquela teoria. Certo? Gente, agora vê só. Os três charges, cartoons e tirinhas, embora elas façam parte do mesmo gênero, tá? Compartilhem da mesma ideia, que é o humor, elas têm diferenças entre si. Então é bom vocês ficarem ligadinhos, certo? Agora, olha esse aviso aí, super importante, você que está aí anotando. Vê só, na língua inglesa, que é o foco hoje, as características dos gêneros não se alteram, então continuam com as mesmas características que é um humor. Portanto, é necessário saber diferenciá-los e compreender os seus objetivos. Então, cada gênero ele vai passar uma ideia, tá? E essa ideia, claro, tem o mesmo, vamos dizer, a mesma forma que seria a forma do humor. mas aí cada uma vai ter o seu ponto específico. Há uma em que vai, vai ficar num tempo, tá? E num espaço, digamos assim, e tem outros que podem, podem ocorrer em qualquer situação. Então é bom vocês ficarem ligadinhos a essas diferenças que na língua portuguesa também existe, certo? Agora, passado o recadinho importante aí para a língua inglesa, vamos saber um pouquinho mais, porque aí eu trouxe os exemplos. Temos aí na tela, gente, a charge. Então, observa bem essa charge. Aqui do lado, ela mostra alguém aí dizendo: Reports do today. Ou seja, relatórios para hoje. Abaixo, ela diz outra coisa: Mas report is about how important it is to save paper, electricity and other resources. I send it to you telepathically. Só que do lado está dizendo tudo aí o que você deve saber, tá? Não fica aí nervoso. É simplesmente falar que o relatório, ela disse: meu relatório é sobre a importância de economizar papel, eletricidade e outros recursos. Eu vou enviá-lo para você telepaticamente. Então aí surgiu uma graça, surgiu um humor nesse final. Gente, e o que, que aborda aí essa charge? Se a gente olhar assim, parece ser uma tirinha. Gente, dá uma olhada agora nessa diferença. Ela tem, o tema aborda sempre o quê? Política, economia ou algum meio social. E essa, esse meio social aí, essa política e essa economia, está sendo focada de forma irônica, tá? E outra coisa, nela sempre irão aparecer personagens situados em um determinado tempo e espaço. Tá? Então, vai dar sempre aquela ideia do tempo X e o espaço em que está acontecendo aquela situação. Como é que vocês veem isso? Através da imagem que vocês estão vendo. Então, existe aí um ambiente em que seria uma sala de aula, então a gente tem aí um espaço, e o tempo aí está situado na crítica em que se faz ao tempo atual que nós estamos vivendo, tá? aos problemas que nós estamos enfrentando na atualidade. Certo? Agora, gente, a charge está aí. E a próxima. O que é que diz? O cartoon. Gente, primeiro ponto. Presta bem atenção, porque não se localiza em determinado tempo e espaço. Então, ele é atemporal. Pode acontecer em qualquer situação e em qualquer espaço, tá? Outro ponto: o comportamento humano e as relações são apresentadas de maneira humorística e crítica. Então há humor e há uma crítica ali também. Não há só humor. E os personagens podem ser pessoas comuns e estar em situações ou em qualquer lugar. Tá? Então a gente tem aí uma variação, não tem um eixo fixo. E também ela pode apresentar somente a presença da linguagem não verbal. Então no cartoon. A gente pode ter a linguagem apenas não verbal. Então, isso aí já vai ser uma diferença que você vai ter de acordo com a chave. Certo? Então, vai olhando aí esses pontos, que quando você tiver acesso às três imagens, você vai ver essa diferença. Agora, dá uma olhadinha no que eu acabei de falar. Essa situação está acontecendo aí, ó. O papai diz: então, o que você aprendeu no seu primeiro dia de aula? E ele responde: "Não suficiente. Tenho que voltar amanhã." Então, houve aí uma graça, houve aí uma crítica, mas aí não necessariamente foi dentro de um tempo ou de um espaço, uma situação rotineira. Certo? Agora vem o foco. As tirinhas, as comic strips. Como é que a gente faz, gente? Primeira, preste atenção nessa dica três apresenta de três a quatro, no máximo cinco quadrinhos. Então a gente precisa ficar ligadinho nessa formação. Tem sempre uma linguagem simples, que é a linguagem que tem que ser acessível a todos e ela traz sempre uma piada sobre algum assunto. Então a tirinha ela tem essa ideia de levar o assunto a você através de uma piada e não passa de cinco quadrinhos. Se passar disso já não é mais tirinha, certo? Outro ponto que a gente precisa prestar atenção. As tirinhas apresentam, na maioria das vezes, personagens fixos. Ou seja, aqueles personagens eles aparecerão nos próximos quadrinhos. São chamados de personagens fixos. As temáticas, gente. As temáticas das tirinhas são diversas. Então, podendo ser cômica, política ou social. Então, não tem um, um padrão certo para dizer, não, ela só vai... Falar sobre ao meio social ou sobre política. Não. Ela vai abranger todos os campos que achar que pode tirar proveito ali da situação com humor, com uma piada. Certinho? Vamos continuar. Agora dá uma olhada nessas sequências de imagens. Temos aí quatro quadrinhos. Então é a formação aí da tirinha, tá? No primeiro, ele diz assim: ó, look, I cough a butterfly. E aí no segundo diz, if people could put rainbows in zoos, they'd do it. Gente, se a gente observa, não precisa nem olhar agora a tradução, mas se você observa no primeiro quadrinho, já dá a ideia o quê? Que alguém colocou uma butterfly, uma borboleta aí dentro de um pote. A situação seguinte, a pessoa, no caso o animal que está olhando, será que ele achou legal essa ideia? A cara dele não parece nada legal. Então, já no segundo quadrinho, mesmo sem você conseguir fazer a tradução, você já tem uma ideia que ali a situação não agradou. Nem a um, nem ao outro que estava com a borboleta. Por último, a gente tem o um penúltimo que ele não gostou, deixou o menino lá sozinho e o menino se tocou que aquela ideia não era legal e acabou soltando essa borboleta. Então, se você já teve essa conclusão sem ver a tradução, a tradução já vai lhe ajudar para ver isso aí. Porque o Kevin, ele diz, olha, capturei uma borboleta. E a carinha dele tá de felicidade, né gente? Já o Haroldo, ele diz, se as pessoas pudessem prender arco-íris nos zoológicos, elas o fariam. Então ele soltou aí uma indireta, tá? Que ele sentiu que aquela ideia ali de colocar a borboleta dentro do pote não foi legal e acabou soltando. Então notaram que a interpretação das tirinhas ou de um... De uma charge, a gente pode fazer muitas vezes sem nem olhar a tradução, que é o que a gente tem mais medo. Esse também é uma dica, tá? Para a interpretação. Agora, gente, nós temos aí um quadrinho para prestarmos bastante atenção. Por quê? A gente não pode confundir história em quadrinhos com tirinhas. As tirinhas são uma espécie de quadrinhos, mas não podem ser chamados a mesma coisa. Por que não, gente? Vê só as tirinhas, tá? Elas são menores. Já as histórias em quadrinhos, não, elas são extensas, tanto que são colocadas em livros, em gibis, tá? Então a gente precisa ficar ligadinho. As tirinhas são uma espécie de quadrinho, porém não são histórias em quadrinho. Então você fique ligadinho aí nesse ponto. E agora a gente vai ver exatamente. Algumas coisas que existem dentro das tirinhas e que muitas vezes você aí de casa nem percebe. Por exemplo, dá uma olhadinha agora nesses tipos de balões. Gente, com certeza dentro das tirinhas e dentro dos quadrinhos você já viu vários desses e muitas vezes nem prestou atenção o que ele quer dizer. Então, quando você for escrever ou quando você for ler, preste atenção nesses tipos de balões. Então, esse primeiro aí, ó, indica a fala do personagem, certo? O segundo balãozinho, esse que tá todo cheio de pontinho, é o cochicho do personagem. O outro, gente, indica o pensamento. Então, dá uma olhadinha que tem uma ideia aí real de pensamento. Já esse balãozinho aí, todo, todo cheio de, de, de detalhes, é o grito. Geralmente, quando alguém grita, coloca-se esse balãozinho. Em seguida temos esse ó, com quatro partes aí divididas, ou seja, foi a fala de mais de um personagem, certinho? E o outro é quando vem essa ideia de pensamento com essa luz que é uma ideia que o personagem teve. Agora, os dois de baixo, temos o um sinal de pergunta, de interrogação, que quer dizer que o personagem aí está com dúvida, e o de exclamação, que é quando há aí uma ideia de admiração, o personagem ficou admirado. Com determinada situação, olha esse que parece uma nuvem com três pompinhos que são as reticências. Gente, isso aí o personagem ele não consegue se expressar, então ele fica uma espécie de mudo, tá? O outro, olha esse, os personagens, no caso aí, está ou triste ou choroso, tá? Então dá aquela ideia de tristeza. Olha aí essa nuvem parecendo que está se desmanchando. Já no penúltimo, a ideia aí é que alguém está cantando. Então, se não houver escrita, através dos balões você já pode identificar o que o personagem está passando, está transmitindo. E por último, esse último quadrinho aí, quando você vê na sua historinha, na sua tirinha, você vai saber que ali o personagem está zangado. Então ele não está bem, ele está irritado. Através daquele balãozinho, desse último balãozinho, é que você vai identificar essa situação. Certinho? Bom, gente, é muito importante a gente saber esses tipos de balões, porque existe tanto na nossa língua inglesa quanto na nossa língua portuguesa. Então, esse conteúdo aqui, gente, esses balões servem para as duas disciplinas. Então você pode tirar proveito. Ok? Agora, chegou a hora que eu chamo do Let's Practice Together. Vamos praticar juntos. É isso mesmo, a situação para a gente ver se a gente consegue desenrolar juntinhos. Let's go! Bom, observa bem essa imagem, tá? Temos três imagens aí, três quadrinhos, e a gente vai analisar. Observe os balãozinhos. A primeira pergunta diz: Por que o Garfield sempre se expressa através de balões de pensamento? Será que você aí de casa já se deparou com essa situação e já fez essa pergunta a você mesmo? Agora, segunda: O que acontece no primeiro e no segundo quadrinho? Olha o primeiro e olha o segundo, olha os balãozinhos. E o terceiro, onde podemos encontrar a parte cômica no texto, aquela parte da crítica, do humor? Gente, analisando o primeiro, nós temos aí um balãozinho que indica o quê? Que alguém está ouvindo uma música, tem aí uma ideia de música, né? E aí o Garfield, ele não está com cara de bons amigos, não. Já no segundo. Aí alguém está o quê? Cantando, temos aí a ideia de música, mas alguém cantando um lalala. O Garfield continuou com a mesma expressão. Ele pensa algo. Já no último balãozinho vem aí outra ideia em que a pessoa que estava cantando chegou perto dele, que é o John. E aí, gente? O que será que ele quis dizer nesse primeiro, no segundo e no terceiro balãozinho? Bom, dá uma olhadinha nesse primeiro. Porque ele diz assim, qual é. A ideia que expressa nesse balão aí do Garfield. Gente, é o pensamento. Por quê? Porque o animal ele não fala, né, gente? Então ele pensa. Já no segundo e no, no primeiro e no segundo quadrinho, qual é a ideia e o que é que acontece? Gente, no primeiro alguém está cantarolando e no segundo, tá, no caso assoviando mais para o verbo aí, e no segundo ele está cantando. Já no terceiro, Onde um é que está a parte cômica, gente? É quando ele chega para o Garfield e diz, e no caso faz aí um convite a correr. E a ideia é que ele não achou nada legal porque ele termina dizendo stand up comedy. Então, é uma comédia, o cara tá dizendo uma piada para ele. Ele não gosta nadinha disso, ele não gosta de correr, ele é sedentário, certo? Então é essa ideia aí que está mostrando os três Quadrinhos, a ideia aí da tirinha. Agora, gente. Chegou o momento que você pratica sozinho. Será que você aí de casa vai conseguir praticar sozinho? Teu momento chegou agora. Vê só. Observe essas quatro, esses quatro quadrinhos, a tua tirinha. A primeira questão aí pede para você. Is it possible to conclude that the story happens? Ou seja, a história acontece. Em que situação? Letra A, in the morning, pela manhã. Letra B, at noon, à tarde, ou ao meio-dia. Ou letra C, at night, à noite. Então, observa aí a historinha. Tem uma palavrinha aí que vai ser a palavra-chave. Já a segunda, ela diz assim: The purpose of the text is to, ou seja, o propósito do texto é. Letra A, advertise, um anúncio. Letra B, have fun, diversão, ou é a letra C, um inform, ou seja, um informativo. Então dá uma olhadinha porque eu vou dizer a vocês onde é que vocês devem focar. Primeiro quadrinho, dá uma olhadinha quando ele pergunta, what's for dinner? Se você sabe o que é dinner, você já matou a charada, porque dinner é uma refeição. Se é uma refeição, qual é o tipo de refeição? É o café da manhã, o almoço ou a janta? E ela responde: Salmão. Então, Salmão é um tipo de quê? De peixe. Gente, a gente já matou a charada no primeiro. Então, na primeira, a gente dá uma olhadinha em qual seria a opção certa. Já na segunda questão, é sobre esse propósito aí do texto. Gente, ela está falando sobre o quê? Sobre uma situação rotineira. Está informando algo? Não. Está ah, colocando alguma coisa aí, fazendo alguma propaganda, alguma coisa? Não. Tá com o sentido de quê? De diversão. Então, qual a opção que seria diversão? Certo? Bom, chegou a hora de você ir de casa, depois dessa olhada no texto, identificar qual é a resposta certa. Falei para vocês que quando há interpretação, a gente não precisa saber tudo o que tem no texto. A gente precisa pegar as palavras-chaves. Ou seja, aquela palavrinha que você lembrou, que identifica algo no texto e que vai dando aquela ideia, que reforça com a imagem. Certinho? Será que você aí de casa sabe qual é a resposta dessas duas questões? Será? Vamos colocar mais uma vez aí na tela para vocês darem uma olhadinha, focar bem. A historinha continua no terceiro quadrinho, tá? Ela dá uma bronca nele porque ela, ele faz aí essa careta e ela não gosta nada disso. Tá? E ela disse até que o rosto vai paralisar daquela forma. Tudo aí para dar um bo. Mas e aí? O tempo já acabou. Vamos saber qual a resposta, gente. Bom, resposta na tela chamada de Check the Answer, checando a resposta. Let's go, gente. Quem colocou a opção C at night, ou seja, à noite está certinho. Porque dinner quer dizer jantar. What's for dinner quer dizer o que para o jantar? O que temos para o jantar? Então, letra C acontece à noite. Já do lado, gente, isso aí foi tudo uma brincadeira. Foi uma situação de rotina que muita gente faz essa pergunta quando chega em casa. E aí, a ideia foi have fun, foi divertir, foi passar um humor dentro de uma situação que muita gente constrói no nosso dia a dia. Então, a dica é: gente, independente se você em casa acertou ou errou a opção certa. O importante é que a partir de agora você já comece a analisar as suas tirinhas, as suas historinhas em quadrinhos, tá? as suas charges, e já comece a interpretar, a tirar proveito dessas situações. Imagem e texto, ambas têm que ficar juntinhos, certo? Bom, e finalizando a nossa English class de hoje, a nossa aula de inglês, temos uma reflexão. Eu então, trouxe para vocês essa que diz o seguinte. Make the best invest in yourself. Ou seja, gente, faça sempre seu melhor, invista em você. E como é que você investe em você? Estudando, certo? Então, estuda, porque é através do estudo que você, aí de casa, vai ter um futuro melhor. E aquela ideia também da vacinação, tá? Foca também nessa vacina. Vai te vacinar. Chama toda a galera para se vacinar, porque a gente vai voltar com as aulas presenciais. Se Deus quiser, e com todo mundo, bem cuidado, certo? Beijo no coração, bye bye!